E aí, garotinho? Foi bom, né? Como é que você se sente ganhando o Claro 100K em Campos do Jordão? Rapaz, a minha intenção é na VO2 ganhar essa prova, não ganhei ainda. Eu tô na minha área, né? É subida. Eu fiz o dever de casa hoje, tô agradecido a Deus e todo o pessoal da minha boia. Maravilha, você é o grande campeão da Claro 100K. Quinta etapa final do Campos do Jordão. Parabéns, garotinho. Tem um choque pega ainda. É isso aí. Parabéns, garoto. Grande campeão, saiu em último. Veio lá do Ceará, cara. Parabéns. Fala aí pra mim, senhor. Tudo colocado aqui. Muito bem, sendo muito saudado. Henrique Avancini, terceira colocação no sprint final. Vamos lá conferir. Vamos começar com o camarada. Vamos lá. Chegando aqui, Henrique Avancini, terceiro colocado no sprint final. Como é que foi, garoto? Muita raça, muita determinação. Muito legal a prova. O que aconteceu foi que não tinha nenhuma equipe predominando e a prova acabou ficando meio perdida um pouco. Saiu uma fuga logo no começo, antes das serras lá. E no vacilo ali do grupo eles foram distanciando e depois não deu pra pegar. Tentei subir forte ali a serra, ver se... É, eu percebi que você tava bem no giro alto. É, na cadência boa, consegui subir bem. E aqui na chegada consegui sprintar bem, ó. É, apesar assim, de subir bem pra alguém que não é do ciclismo, né? Certo. Por ser do mountain bike, eu ainda consigo sprintar um pouco bem também. Então foi bom, terminei terceiro aí, tô feliz pra... É, foi uma briga bacana ali, quatro caras disputando o terceiro lugar, aquele docinho do...